Pica-pau, eu não vou falar novamente. Você está fazendo barulho demais. Você ouviu? Faça um favor de pegar isso aí. Isso é que é um caso de loucura. Ele que é, excelência. A bicada dele é... Ordem do meu tribunal. Essa é a terceira vez que estou aqui por perturbar a paz e destruir propriedade pública. Estou mandando os dois para a terapia até que aprendam a conviver. O quê? Eu sou o Dr. Von Kuka. Bem-vindos à minha clínica. Muito aí, ô doutor. Tá passando um desempate de hóquei na TV e... Alguns entre nós querem ouvir o que o bom doutor tem a dizer sobre como nós somos loucos! Bom, primeiro, olhem para essas cartas. Se você disser, por exemplo, árvore é bom, brócoli, talvez. Vaca andando de bicicleta, você é um maluco. Oh, oh, oh! Eu sei, eu sei, eu sei! Um pica-pau descendo pela privada! Um pica-pau jogado por um rolo compressor! Um dinossauro comendo um pica-pau. Eu posso levar cópias pra casa. Você está maluco e vai se dar muito mal, Minnie. Preciso consultar meu diário médico, senhor pica-pau. Voltarei já. O que você está aprontando, pica-pau? Socorro, doutor. Ela está me atacando. Minnie, pare. Ui, pare, Minnie. Socorro. Ai. O que significa isso, senhor pica-pau? Ela tinha duas portas. Fazer o quê? Eu também tenho dois pacientes que precisam de muita, muita terapia. Segundo, teremos de fazer terapia artística. Vocês deverão criar uma expressão artística de como se sentem. Quando terminarem, toquem esta campainha. E eu virei examinar os seus trabalhos e assim entenderei totalmente o que está acontecendo dentro de suas cabecinhas. Ah, eu precisaria de um museu inteiro cheio de obras de arte para entender sua cabeça, pica-pau. Oh, meus sentimentos mais íntimos estão lutando para se libertar. Oh, o que você sabe? É o meu íntimo. Onde será que eu o deixei, hein? Pica-pau! Ah! Ei! Vai estragar o brinquedo! Nossa! Alguém me chamou? Quem é o responsável por isso? Ela! Vocês simplesmente não conseguem ficar sozinhos juntos. Só tem uma solução. Terapia de aversão. Esses capacetes monitoram tudo o que vocês sentem. Pica-pau, vá lá e belisque a senhora Minnie. Ih, maravilha. Vou adorar essa terapia. Bom, bom, bom. Veja, o capacete percebeu sua hostilidade e mandou um esguicho escondido espirrar em você. Perfeito pra você, pica-pau. Ah! Oh! Veja, o capacete continuará a lhe enviar lembretes sempre que não estiverem se dando bem, está bem? Agora eu os deixarei com a cura. Por que essa cara de felicidade? Eu sou autodisciplinada, pica-pau. Nada do que você faça vai conseguir me atingir. Qual é o seu problema, sua esfarrapada, eu? Deve ser isso que dispara o sinal dos capacetes. Agora, quando eu sentir vontade de atacar a Minnie, não vou sentir nada, mas ela vai. Pica-pau!
pica-pau. O que é isso engraçado em cima do seu pescoço? Oh, é a sua cabeça. Agora você vai ver seu colchão de pelos ambulante. Ai, com certeza não funcionou como eu esperava. Ahá! Então o pica-pau está tentando animar as coisas, não é? Muito bem. Isso é para secar a sua roupa no meu micro-ondas. Isso é por vender a minha gaita de fora sem falar comigo, sua dona maluca, adoradora de cactos, pão dura! Isso é por comprá-lo de volta e fazer serenata às duas da madrugada. Bem, ele já deve estar curado agora. A minha clínica! Oh, não! Pica-pau, você parece um rato afogado. Oh, pica-pau maluco, pica-pau maluco, senhoria maluca. Vejam o que fizeram, sua senhoria e seu pica-pau maluco, os brigões. Eu quero minha mãe. Eu quero minha mãe. Bom, eu acho que tem uma coisa que nós concordamos agora. Ora, aquele médico e suas terapias completamente loucas.